Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer aqui para vocês uma receitinha maravilhosa de uma cocada de forno super rápida de fazer, conhecida como a cocada do Coco Bambu, que é um restaurante bem famoso. Então eu vim trazer a minha versão, pessoal, que fica muito gostosa, muito cremosa. E para quem gosta de coco, faz aí porque fica incrível. Já curte, comenta aqui para mim o que você achou dessa receita, compartilha aí e vem comigo. Em um recipiente vou pôr aqui 2 ovos, é tudo batido na mão, tá pessoal? Junto com os ovos eu vou pôr aqui 1 latinha de leite condensado, mas pode ser uma caixinha também de 395 gramas. Vou juntar aqui 1/2 colher de sopa de margarina. Estou utilizando a margarina sem sal. Agora eu vou dar uma misturadinha. Depois que eu misturei tudo muito bem, agora a gente vai juntar o coco ralado. De coco ralado, eu vou estar juntando aqui 1 pacotinho de 100 gramas desse coco aqui, que é o coco em fiapos. Eu acho que o resultado da cocada de forno com esse coco aqui fica muito mais bonito. Mas se você tiver o coco fino aí na sua casa, pode estar utilizando também. Então agora é só a gente misturar tudo muito bem. Para finalizar, 1 tampinha de sopa de fermento em pó para bolo. Vamos passar toda essa nossa massa para dentro de um refratário onde a gente vai levar para o forno. E olha que massa mais linda! Vou polvilhar um pouco de coco ralado por cima, porque quando assar, pessoal, essa cocada nossa, esse coco vai ficar super crocante aqui por cima. Vocês vão ver aí no resultado. Já já eu vim aqui mostrar pra vocês o pedaço da fatia dessa cocada de forno. Só faz, pessoal, porque fica incrível. Pode ser servido ali com uma bola de sorvete de creme acompanhando, porque é uma combinação perfeita. Curte, comenta e compartilha demais essa receita e vem comigo conferir esse resultado.